caverna de Amanai. Aya e eu vínhamos aqui quando crianças. Deve ter bandido dentro. Cat? É você? Se soldados vierem, me avisem e eu molho a mão deles. Duas vezes antes de voltar aqui. Você assistiu mais um vídeo de Caulifla Games. Se gostou, deixe seu joinha. Inscreva-se no canal para mais dicas e me acompanhe também no Instagram. O link está na descrição do vídeo. Bom jogo!